E hoje eu vou fazer um cuscuz no micro-ondas, muito fácil, gente. Já tinha molhado o flocão, já estava salgadinho, já tinha passado manteiga. Voltei aqui passando manteiga novamente para ficar bem fofinho. Coloquei essa última fatia de mussarela que tinha aqui em casa e fui logo, tampei, coloquei no micro-ondas. Tô mostrando para vocês como ficou aqui. Levei no micro-ondas por apenas 3 minutinhos, gente. Deixei 3 minutinhos e aqui, gente, façam, é muito gostoso. E esse foi o resultado. Gente, tá uma delícia. Me siga para mais vídeos.